Estou de volta, minha galera do YouTube, para o 14º dia consecutivo da saga dos 300 exercícios em um mês. É, meu queridão, são 10 exercícios por dia de direito notarial e registral. E o que você estava fazendo que não estava acompanhando essa super saga? Vem comigo, eu sou Paulo Machado, advogado, professor de direito constitucional há mais de 12 anos no Distrito Federal e criador desse super programa aqui, ó, Tropa da Aprovação, que aliás vai abrir inscrições no mês de setembro. Vem comigo, porque hoje eu vou resolver das questões 131 até a questão 140. Vamos lá? Porque amanhã é dia de eu responder, você sabe, da 141 até 150. Hoje as questões vão girar em torno do registro de títulos e documentos. Vão girar em torno do famoso RTD. E para você que está se preparando para concurso de cartório, fique ligado, porque isso pode cair na sua próxima prova oral. Vem comigo, olha só. As primeiras 6 questões foram cobradas na prova de tabelião de Minas Gerais, concurso feito pela EGEF. Vem comigo, olha só. No registro de título de documentos será feita a transcrição. No registro de título de documentos será feita a transcrição. Vem comigo. Questão 131, aí você vai me dizer se vai ser transcrito lá ou não. Mesma coisa para a questão 132, 133, 134, 135 e 136. São questões bem rápidas. No RTD será feita a transcrição, questão 131, dos instrumentos particulares para a prova das obrigações convencionais de qualquer valor. Verdadeiro ou falso? No RTD, a gente vai colocar isso lá, pessoal, a gente vai fazer a transcrição dos instrumentos particulares para a prova das obrigações convencionais de qualquer valor? Sim ou não? Perfeito! É o que está lá no artigo 127 da Lei de Registros Públicos, a Lei 6.015. Vamos para a próxima, vamos para a questão 132. Você já sabe agora que instrumentos particulares para a prova das obrigações convencionais de qualquer valor é feito transcrição no registro de títulos e documentos, ok? Tudo bem. Questão 132. No RTD será feita a transcrição do penhor comum sobre coisas móveis. Penhor comum sobre coisas móveis. Isso é registrado. Nós vamos fazer a transcrição desse penhor no RTD? Fala pra mim. No RTD será feita a transcrição do penhor comum sobre coisas móveis? Sim ou não? Fala pra mim. Tem que lembrar do 127. Questão 132, verdadeira também, pessoal. Assim como transcrição dos instrumentos particulares, que nós vimos na questão 131, também será feita a transcrição do penhor comum sobre coisas móveis. Beleza? Essas duas primeiras estão verdadeiras. Próxima questão, 133 de 300, a questão número 3 de hoje. No RTD será feita a transcrição da caução de títulos de crédito pessoal e da dívida pública federal, estadual ou municipal, ou de bolsa ao portador. E aí, de caução de títulos de crédito pessoal e da dívida pública federal, estadual ou municipal, ou de bolsa ao portador. Nós vamos fazer a transcrição do RTD, sim ou não? Verdadeiro também, nós temos o artigo 127, questões 131, 132 e 133, todas elas verdadeiras. Tudo isso será transcrito lá no RTD. Vamos então para a questão 134 de 300, número 4 de hoje. No RTD será feita a transcrição do contrato de parceria agrícola ou pecuária. Do contrato de parceria agrícola ou pecuária será feita a transcrição no RTD. Verdadeiro ou falso? Essa sempre cai, né, gente? Questão também verdadeira, pessoal. Contrato de parceria agrícola ou pecuária será transcrito no registro de títulos e documentos. Se ligou? Então vamos lá. As 4 primeiras corretas, vamos para a questão 135 de 300, a nossa questão número 5 de hoje. Hoje tá rápido, né? Ó, no RTD será feita a transcrição do mandado judicial de renovação do contrato de arrendamento para sua vigência, quer entre as partes contratantes, quer em face de terceiros. Mais uma vez? Então, vamos lá. No RTD será feita a transcrição, questão 135, do mandado judicial, ordem judicial,
de renovação do contrato de arrendamento, renovação do contrato de arrendamento, para sua vigência, quer entre as partes contratantes, quer em face de terceiros. Verdadeiro ou falso? Verdadeira ou falsa? Verdadeira, nos termos também do artigo 127. Essas primeiras 5 questões aqui cobradas na prova de tabelião de Minas exigiam a literalidade da lei 6.015. Então fique ligado, porque quem quer ser tabelião, quem quer ser registrador, naturalmente precisa saber 3 leis com muita profundidade, que é a lei 6.015, a lei 8.935 e a lei 9.492. Nesse caso, vejam, 5 questões envolvendo a lei 6.015 em sua literalidade. Beleza? Então vamos lá. Questão 136, ainda sobre RTD. No RTD será feita a transcrição. Olha só, no RTD será feita a transcrição. Será feita a transcrição facultativa de quaisquer documentos para sua conservação. Será feita a transcrição facultativa de quaisquer documentos para sua conservação. Questão 136. E aí? Será feita a transcrição facultativa de quaisquer documentos para sua... Será feita a transcrição facultativa de qualquer documento para sua conservação. Verdadeiro ou falso? Verdadeira. Questão verdadeira, pessoal. Mais uma vez, artigo 127 da lei 6.015, esse artigo isoladamente garantia para você 6 questões, 6 itens da prova de tabelião do estado de Minas Gerais. Perfeito? Então é isso aí. Vamos agora para a questão 127 de 300, a nossa questão número 7 de hoje, ainda sobre registro de títulos e documentos. Olha só, questão 137 cobrada na prova do Maranhão, feita pela IESES no ano de 2011. Olha só, o oficial poderá proceder ao registro de título e documento que não se revistam das formalidades legais, sob responsabilidade do apresentante. Mais uma vez para você, o oficial poderá proceder ao registro de título e documento que não se revistam das formalidades legais, sob responsabilidade do apresentante. Questão falsa. Questão falsa, pessoal, porque veja, o registrador, ou também chamado de oficial, não pode dar a registro um título que não preencha as suas formalidades legais, ok? Queridão, é possível, de repente, até passar questões materiais, é o que a gente vem estudando ao longo dessa saga dos 300 exercícios. Agora, veja que nós estamos falando aqui de formalidades legais. Se o título não preencher as formalidades previstas em lei, naturalmente não é possível fazer o registro desse título. Mesmo que o apresentante se comprometa com qualquer prejuízo que isso possa causar. Nos termos do artigo 156 da lei 6.015, não é possível dar a registro esse título que não preenche as formalidades legais. Beleza? Se você estiver gostando, aperta o botão do curtir e escreva aqui embaixo a saga dos 300. Vem! Ó, essa é a questão 137-300. Vamos agora para a questão 138 de 300, a questão número 8 de hoje. Questão 138 de 300 é a seguinte. No registro de títulos e documentos, será feita a transcrição do contrato de parceria agrícola ou pecuária. Do contrato de parceria agrícola ou pecuária. E aí, verdadeira ou falsa? Verdadeira, né, pessoal? Nós, inclusive, já fizemos uma questão igual hoje. E eu faço questão de repetir por 2 motivos. Primeiro, para você memorizar. Segundo, para mostrar que a questão que caiu ontem vai cair hoje novamente. Fica ligado. Artigo 127, inciso 5, da Lei 6.015, de 73. Beleza? Então, vamos lá. Questão 139 de 300, questão número 9 de hoje. As procurações deverão trazer reconhecidas as firmas dos outorgantes. As procurações deverão trazer reconhecidas as firmas dos outorgantes. Verdadeira ou falsa? Verdadeira, pessoal, nos termos do artigo 158 da Lei 6.015. As procurações deverão trazer reconhecidas as firmas dos outorgantes. Quem estiver passando alguma coisa ali na procuração, eu preciso da assinatura desse cara e do reconhecimento de
firma. Beleza? Questões tranquilas, né? Mas que faz com que você reflita sobre a necessidade de conhecer a Lei 6.015 em sua literalidade. Nós vamos ter concurso no estado do Maranhão nos próximos meses e quem vai fazer é a IESES. E mais uma vez, pode ter certeza, texto seco vai rolar solto na prova. Então fique ligado e estude a Lei 6.015. E questão 140, a questão número 10 de hoje, vem comigo. Prova de Tabelião do Estado do Maranhão, IESES. Mesmo os documentos advindos de países que adotam a língua portuguesa devem ser traduzidos para que seja viável seu registro no registro de títulos e documentos. E aí? Essa questão envolve o artigo 148 da Lei 6.015. Vamos lá. Mesmo os documentos advindos de países que adotam a língua portuguesa devem ser traduzidos para que seja viável seu registro no registro de títulos e documentos. Galerinha, questão falsa. Na verdade, eu só preciso fazer a tradução se o documento, além de vir do estrangeiro, tiver em língua estrangeira. Se eu pego um documento que vem de Portugal, eu não preciso da tradução nos termos do artigo 148 da Lei 6.015. Então, muito cuidado com isso, tá, pessoal? Ó, o artigo 148, ele refere-se apenas à língua estrangeira, dispensando-se os documentos advindos de países que adotam a língua portuguesa. Show de bola? Então, cuidado com isso. Pois é, essas foram as 10 questões de hoje do desafio da saga dos 300 exercícios de direito notarial e registral. Se você estiver gostando, escreve aqui embaixo a saga dos 300 e cadastre-se no link aqui, ó, que vai aparecer na descrição, professorpaulomachado.com.br/captura. Se você cadastrar o seu e-mail aí, você vai receber no seu e-mail todo dia muitas dicas, muitas sacadas para você passar no concurso dos seus sonhos. Beijo no coração, tamo junto, até amanhã.